O CIFID é um sistema de incentivos à investigação e desenvolvimento empresarial que permite às empresas recuperar até 82,5% das despesas ou custos incorridos em projetos de investigação e desenvolvimento associados ao exercício fiscal anterior. Portanto, é um benefício fiscal que permite até 100% de dedução à coleta e, quando essa totalidade de dedução não é possível, poderá ficar em reserva fiscal durante 8 anos. Das despesas que podemos aqui enquadrar para cálculo do benefício são maioritariamente despesas com pessoas, portanto remunerações, são as despesas de funcionamento, são os ativos fixos que estão aqui inerentes a atividades de investigação e desenvolvimento, o registro e a manutenção de patentes, a contratação de atividades de ID, caso seja necessário em determinados projetos de investigação e desenvolvimento, e outras despesas que, sendo enquadráveis aqui, também possamos aqui justificar como sendo importantes para as atividades incorridas nos projetos. Na EFI Group, EFI Iniciativas, nós temos equipas especializadas em várias temáticas e em vários setores. Temos um conhecimento muito consolidado em diferentes áreas e daí que nos permita ter um potencial de conseguir, ou uma capacidade de conseguir aqui identificar, quer desde o início, projetos importantes para a empresa e projetos disruptivos a nível do setor, que muitas das vezes, pelo facto da rotina da empresa já estar tão embrenhada nas suas atividades, poderão não identificar como sendo projetos de investigação e desenvolvimento, quer por via da otimização de despesas que muitas das vezes as empresas não têm consciências que estas existem. Portanto, é uma equipa multidisciplinar, transversal a todos os departamentos e que nos permite consolidar ou potencializar o benefício o mais possível.